E aí, galera, tudo bem? Olha aí, palhão aí de novo, ó. Olha onde que nós tá. Que vista bonita, né? Então, o dia que eu vim aqui para poder retirar o cardan desse caminhão aqui, esse aqui é o Ford Cargo que eu falei para vocês. Então, o dia que eu vim aqui para mim poder retirar o cardan traseiro desse caminhão aqui, ó, você vê que ele tá calçado aqui, ó. Olha lá onde tá as cruzetas quebradas lá, ó. Não sei se vocês dão conta de ver. Ali e aqui, ó. Tá vendo? Eu calcei ele. A hora que eu fui calçando, e aí eu tive que calçar ele com essa pedra aqui também, ó. Tá vendo que a pedra chega, tava quebrando a pedra. Aí, ó, o Ford Carga aí, ó. Tá vendo aí, pessoal? Aí, ó. E, ó, nós tá no meio de uma serra aqui, ó. A Serra do Roncador. Pra quem não conhece, essa aqui é a Serra do Roncador. Eles estão duplicando ela, estão aumentando ela, a estrada. A estrada era só até onde tá o caminhão aí, ó, tá vendo? Olha o pedaço restante do asfalto aí, aqui eles arrancaram tudo. Aí eles entraram com as máquinas aqui e deram uma limpada aí. Aí, ó, eu calcei ele aí, ó, tá vendo? Calcei ele porque a carcaça tinha caído pra baixo. Nem a carcaça caiu pra baixo, olha onde que o óleo escorreu. Aí vocês podem ver que o óleo escorreu aí, ó. A carcaça pendurada aí, ó, onde que eu calcei ela aí. Com calçada. E aí o fecho de mola tinha saído aqui, tá vendo? Então, aí eu arrumei uns calços, um macaco aí e fui calçando. O tempo que eu fui calçando, quando eu levantava um macaco assim, ó. Quando eu levantava um macaco, começava a levantar o macaco, né? Tuc, tuc, tuc. Aí de repente eu escutava o barulho das pedrinhas assim. Quando o pneu vai escorregando nas pedras, não sei se alguém de vocês aí já puxaram o freio de mão do carro, ele escorregou na pedra assim, entendeu? Aquele barulho dele escorregando na pedra. Tipo, se você tivesse passando assim uma borracha, qualquer coisa em cima de um cascalho, entendeu? E aí ele foi escorregando. E aí pra vocês verem como que nós tá, e olha o calço, olha o tanto que o calço entortou, vocês estão vendo? Aí o calço entortou. Aí hoje veio eu e o neném aqui. Esse aqui é um Ford Cargo 6x4, que é um Ford Cargo traçado, né? Ele é um Ford Cargo câmbio 3 caixas, que é um 26, 28E. E o neném que tá ali repousando ali. Neném vem a viagem todinha dormindo, ainda tá dormindo. Acorda, neném. Ô, acorda, viado. Bora. Vamos trabalhar? Pode ir. Não, moço, vamos terminar o trem aqui, ó. Ó, eu vou até aqui na beiradinha aqui pra vocês verem, pessoal, como é que, ó. Olha aqui, tá vendo? Vocês estão vendo o tamanho do buraco aí, ó. Olha aí, ó, tá vendo? Vou até jogar uma pedra aqui pra vocês verem. Ó. Olha lá, ó. Não para não, continua descendo lá, ó, viu? Olha lá, vai até lá embaixo. Olha lá, ó. Olha os caminhões lá na BR lá, ó. Passando lá, o caminhão pequenininho lá, ó. Vocês conseguem ver lá o caminhão? Olha lá a BR lá, olha lá o caminhão vindo lá, a poeirinha dele lá, ó. Lá, bem longe. Mais tarde eu vou subir ali pra cima ali. E eu vou filmar pra vocês verem, beleza? Valeu, galera, tudo de bom. Fica assim, daqui um pouco a gente se fala de novo.